A Polícia Federal abriu neste sábado inquérito para investigar a divulgação em massa de mensagens de WhatsApp, supostamente financiada por empresas privadas, referentes aos dois candidatos à presidência. A investigação será conduzida pela Diretoria de Combate ao Crime Organizado e atende a um pedido da Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge. O candidato do PT, Fernando Haddad, está em campanha no Nordeste e disse que pretende replicar o modelo de educação usado em estados da região. Fernando Haddad começou o giro pelo Nordeste em Fortaleza. O candidato do PT fez uma caminhada pelo centro da cidade. Acompanhado do governador reeleito do Ceará, Camilo Santana, de Guilherme Boulos do PSOL, da presidente do PT, Gleisi Hoffmann. Durante o comício, ele ganhou uma Bíblia de presente de um evangélico da Assembleia de Deus. A próxima parada foi em Juazeiro do Norte, no sertão do Cariri. Haddad visitou o santuário do Padre Cícero e cumpriu o ritual de dar três voltas ao redor do cajado da estátua. Na conversa com jornalistas, voltou a cobrar uma ação mais firme da Justiça Eleitoral em relação às mensagens em massa contra o PT. A Justiça Eleitoral não deveria colocar panos quentes nisso. A campanha de Fernando Haddad vai passar por cidades nordestinas, onde foram fundadas universidades públicas durante a sua gestão como ministro da Educação do governo Lula. O candidato destacou o tema como um dos principais pontos do programa de governo. Os outros estados vão se espelhar na experiência que está acontecendo aqui, que na educação fizeram muita diferença. A caravana seguiu até a cidade de Crato, onde militantes encheram uma praça. A última parada foi em Picos, no Piauí.